Vai dizer na área, senhoras e senhores. Chegamos para mais um vídeo hoje com o game 63 dias. Joguinho de estratégia, tá? O famoso RTS. Já tá disponível na Steam. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Já tá aí disponível. Cara, ligeiramente positivo as notas dele aí. Eu recebi um pouquinho antes, eu não consegui gravar ainda, né? Tô gravando hoje aí no dia 30 do 9. O jogo já tem português disponível. E as configurações dele são bem de boa, tá? Não é nada pesadinho, não. Eu acho que, ó, pede o mínimo aí uma 1650. Eu acho que é bem sussa pra jogar aí. E vamos testar o jogo, né? Não sei se é bom, se não é. A gente vai descobrir. O game aqui, ele configurou tudo no alto. Ele vai até o ultra. Mas mesmo assim, eu não sei como vai rodar aqui, né? Então, pode ser que eu mexa no meio do vídeo aí. Vamos ver. Finally we're here. Does it have to be this fucking far away? Yeah, it does. If you want to stay out of sight, that is. Movimento da câmera. Yeah, I know, smartass. It's a pain in the ass every time we don't have an automobile. Você pode movê-lo mais rápido segurando o RB. Meu Deus, o que eu fiz? Tá, aqui a gente mexe. Câmera, beleza. Selecione personagem. LB. Tá, temos o Lins e o Jovem. Cara, tá invertido as coisa pra virar. Mas enfim. Com os personagens selecionados, move o cursor até o local e ordene-os pressionando A. Tá, aqui tá com os dois selecionados. Hell if I remember. I don't know any of these rookies personally. Beleza. Gente, eu vou jogar no controle porque eu já falo pra vocês se ele realmente tá funcionando bem no controle. Sei que a maioria joga aí no teclado, né? Que joga no PC, mas quero testar isso. Tá, temos as opções aqui. A gente pode escalar ou rastejar, né? Mas tem a galera aqui já. Os caras estão aqui. Não sei se eu acho que é inimigo, porque tá vermelho. E agora? Não sei dizer pra vocês. Bom, vamos vir por aqui pra tentar ir no stealth, né? O jovem pode escalar paredes. Ordene que ele faça isso pressionando lá nas minhas. Ah, cada um tem uma habilidade específica, cara. Tá. Tá, o problema é que eu quero selecionar um só. E o outro tem que passar por aqui. Calma aí, LB. Ele vem por aqui. Mudar de postura. Os personagens podem mudar de postura. Fazer isso, pressione X. O que é? Ah, ele se arrasta, ó. Não ser visto. Ah. Beleza, passou. Fica escondidinho no mato aqui, ó. Aí. Beleza. Agora a gente escolhe o lince. Não! Meu Deus, eu fiz cagada. Morri, chat. Deu ruim? Ué? Eles estão parados aqui olhando pra cima. Ah, cara, acho que o meu boneco tá se passando pra um oficial, né? É, isso mesmo. Ele tá se passando por oficial, cara. Destacar, pressione esquerda. Tá, eles estão conversando. Burned down in the 20s. We didn't have the resources to rebuild it, so we resettled in Warsaw. So, you two are brothers? I thought that's pretty obvious. Maybe, but it's pretty dark here. Eles conversarem. We come here to train fairly often. Now, command wants us to train some more rookies like you. Dá pressione pra esquerda, alterne entre os inimigos destacados e objetos interativos. Inimigos? Ué.
mas não faz nada. Ah. Modo de destaque. Eles vão vir junto comigo? Eles vão vir junto. Pra fazer. Chega até o portão, rasteje sobre a parede, escale a parede. Tá, liga a energia. Eu vou ligar energia onde? Aqui, ó. Cara, o game tá rodando sussa, né? Como eu falei, tá tudo no alto. Será que eu arrisco a deixar ele no ultra pra ver? Porque os gráficos já estão bem bonitinhos aqui. Ok, it was working last time. PFC Youngster! Where the hell's that light? Shit. Maybe I'll try again. Ué, não ligou? Fucking work! Porrada no bagulho. Ligou, ligou. That's what you get when your younger brother is a genius. This is what you get when your genius brother is forced to work in a German factory since he was 14. Reagrupe, beleza. We've gathered here tonight to teach you greenhorns how to kill a man. You all took the oath, so you know this isn't a joke. We are the AK's armed wing. We're the ones who eliminate traitors, blackmailers, and the occupiers. I'll teach you how to kill silently, if you're not a spineless wimp like my brother here. Fuck you. Men, step forward. Ladies, please stay behind. Now turn around. Eliminações corpo a corpo. Selecione o Lince. Escolha a habilidade estrangular, pressionando RB. Segure L1 e confirme o recruta como alvo. Ah, tem que selecionar o Lince. Eu seleciono as habilidades. Ah, tá, pra cima. E seleciono o alvo. Segure LT e confirme como alvo. Ah, tá. Eu seleciono aqui, ó, qual que eu quero. Tá. Now sneak behind him. Very quickly. Grab the bastard's face with the palm of your hand to silence him. Mas eu acho que é só ele que faz isso, né? Quit your bitching so with your stronger forearm. You squeeze the fucker's throat. Eu acho que o jovem não faz isso, mano. The more he struggles, the faster he goes down. Não, o jovem não faz, ó. É só ele mesmo. Look out! Oxi! As you see, approaching an enemy from the front is a bad choice. Especially if you want to keep things quiet. Okay, turn back. Usa alternativo, usar habilidade. O que é um alternativo? Ah, you thought you'd avoid that, didn't you? Só enforcou o cara. Okay, you two get up. You stay down. Oh, my damn neck. Relax, you'll live. É, tá só ensinando então. Now, with our new friend here strangled, it's time to get rid of the body. Ah, tem esquema de esconder o corpo, cara. Você pode carregar cadáver pressionando o Y no corpo para soltar Y de novo. Tá. Aí, ó. About his well-being when you drop him. He's dead, remember? Oh, sir, let me just lie down for a minute, please. You two, turn around again. Oh, God, not again. It's good to learn how to quickly kill and carry the corpse away. I'll show you. De novo? Assassinar e carregar o herói, carregar o
despertar logo após o assassinato se você pressionar Y enquanto o inimigo estiver marcado com o assassinato corpo a corpo. Aí, ó. Só deu gemido. Ah, interessante, hein? Os heróis podem pegar armas que estão no chão. Você pode pegar uma arma pressionando Y sobre ela. Onde que tem arma aqui que eu não vi? Encontre as duas Lugers. Aqui, ó. Pistolinha. Tá, e pra mirar é só apertar mesmo? Ó. Eu tenho que segurar o gatilho só... Ah, só apertar. Tá, deixa eu ver com o jovem. PFC youngster, do the honors. Okay, people. This is a reverse hide and seek game. One of us will hide in the ruins and give a signal. The others will be taking their guard positions, not really looking for him. The objective is for him to leave the ruins unspotted, but he may cheat to draw others away with sounds. He just can't be spotted. Exactly. Now there's seven of us, so we start with two of us hiding and the other five acting as guards. When we win, we shuffle the teams. All clear? Yeah. Mm-hmm. Yes, sir. Wait here for a signal. Ah. Algumas portas e bueiros permitem que os personagens se movam rapidamente de um ponto ao outro. Os heróis podem se esconder dentro deles ou destacar um corpo ali. Não destacar, não, descartar. Essa segunda característica também se aplica a guarda-roupas, armários e porta-malas de automóveis. Mas... Tá, escondo o jovem no guarda-roupa, escondo o lince no... Um porão? Aonde? Cara, tô achando zoado, sabe o quê? Que eu tenho que ficar selecionando e deselecionando. Quando eu quero trocar os bonecos. É, aqui é praticamente o Tutoras, né? I was born in 1927 in Free Poland, Warsaw. I am the second son of Józef Borowski and Maria Niezaleski. My father served in the 10th Infantry Regiment from 1918 and then in the Border Protection Corps, Podole Brigade, shortly after. He was a soldier through and through. My mother, in her youth, was a dedicated independence activist. It's no wonder that my older brother and I were raised in the spirit of patriotism and genuinely loved the country our parents fought so hard to protect. My brother, Antony, was a promising sportsman as a child. He did everything he could to get me into Boy Scouts. Otherwise, you'll die reading these books, youngster, he used to say. With the attack by Germany and Poland, my childhood ended. I was 13 at that time. Father was stationed with the Border Protection Corps in the east, so initially we weren't worried. We were much more worried when huge airplanes with black crossed wings dropped bombs on our city.
That was when the USSR sealed our fate. There was talk on the radio about a joint non-aggression pact. But then I realized, for the Soviets, treaties and agreements never meant much of anything. We soon learned that Father had been taken into Soviet captivity. We didn't understand, at the time, what that exactly meant. But we were glad he was alive. We later received a censored letter from him, but only once, in 1940. We haven't heard from him since. What came after were years of humiliation. The Germans treated us like animals. We were educated in Polish only during secret classes, which were punishable by death. We had mandatory work from the age of 14 in order to build a strong Third Reich. All of our Jewish friends were kidnapped and imprisoned beyond the brick walls of the Warsaw Ghetto. You could get yourself killed for helping them, but we still tried. They were our friends, after all. People disappeared without a trace. They were taken at night, or kidnapped in raids and driven off at gunpoint. One in four of my playground friends vanished. Like many lads our age, my brother and I became active in the underground resistance. We were so good at our assignments that we ended up working for KEDIV, the primary Polish sabotage unit. I can't say anymore. I don't know who's going to read these memories. However, I want to describe our most important operation. We were with the Ocean unit at the time. They're all dead anyway. I was 18 back then. All right, almost all of us made it here. Valdek didn't, but nobody knows what happened to him. We're still doing this job, though. So, as you remember, Fritz took over this little airfield recently for military purposes. Yesterday, these planes landed here for repairs and to get loaded up with cargo. All of their supplies are being transported east. And we're here to make sure that doesn't happen. But first, someone has to sneak through the garrison and make us a path to get in. Problem is, Valdek was supposed to bring bolt cutters to clear the passage where this damn wall has collapsed. And he's not here. So our brave scout has to find some cutters himself. Should be easy enough. Any volunteers? Youngster, you go. You're the sneaky one. You'll be fine. Yes, sir. I'll go with him. Yes. Can't leave the younger brother alone. I don't need his help. Shut up, kiddo. We'll go together. Just don't be noisy. We're gonna be waiting next to the main gate, so we'll be vulnerable. Once you cut the fence, we'll all regroup inside. All clear? Clear. Clear. Hop to it, gentlemen. Agora sim, começamos pra valer, né? Vambora. Did you really have to embarrass me in front of the others? What you mean? Shut up, kiddo. Oh, jeez, sorry. Also, I can handle myself. Yeah, and it would have to be me looking to Mother's eyes if something happened to you. There in a moment. Olha a galera aqui, hein? Se a gente tem um mapa para acessar, não tem, né? Tá. Ah, tem gente na guarita, mano. Um cara aqui. Tá, onde que a gente vai conseguir as ferramentas? Tem que entrar ali. É, tem que ser todo no estratégia, né? Aqui, ó. Mas a gente não vai entre sorrateiramente. Cara, vamos ver o seguinte.
Moving there. Sure. Huh. If I can find a spot to climb over this wall, I could turn the guards' attention away from the gate. We can't leave these laborers like this. We should secure safe passage for them. Eu queria enforcar esse aqui, ó. Ah, mas ele tá no campo de visão do outro ali, é verdade. Não vai dar, velho. Você sempre explorar bem o cenário, né? This is it. Gotta help this dumb idiot get inside now. Não, cara. Meu Deus. Ah, tá, ele é bloqueado, que susto. Nossa, que susto, gente. Oi? Nossa, tem muita gente aqui. Ó, opcional, fim do turno da noite. Liberte os prisioneiros. Cara só curtindo ali. É, o jogo ainda meio que tá dando indicação das coisas, né? Então tá sussi. Não, desce, desce. Puta merda. Vacilei, vacilei. Ah, apertei errado, mano. Some firepower, just in case, of course. Vai, cara. Quase. Quase que dá ruim, hein? A música tá muito alta. Tá, como é que eu vou distrair o cara?
Eu preciso subir, mas esse cara aqui vai ver eu subir, né? E se eu meter uma facada nesse cara aqui? Porque não tem ninguém olhando pra cá, né? Tem esses dois aqui fazendo a ronda. E o de cima só tá olhando pra cá, ó. Será que dá? E agora, chat? Vamos ver. Ah, mano, eles escutaram o cara morrendo. Ah, aí é sacanagem. Queria saber que eles escutaram o cara morrer. Deixa eu ver o negócio. Ele joga daqui de cima? Meu Deus, cara. Calma, gente. É, eu tô tentando as possibilidades, né? Ele não ataca de baixo pra cima. Eu tô vendo que esse vídeo vai ser muito editado. Calma aí. Cara, como é que eu vou passar? Como é que eu vou passar lá, velho? A chave aí, ó. Se eu conseguir dar a volta... Cara, dá pra entrar nos lugares, né? Se eu matar esse cara aqui, eles vão ouvir. Que eu subo ali, mano. Eu queria vir por aqui, ó, pra pegar esse cara aqui. Ah, tem uma escada aqui. Então, pera aí. Putz, esse cara vai me ver. Vai me ver subir. Eu teria que jogar uma pedra pra distrair ele.
Não, cara, eu esqueci do cara de cima, mano. Ai, cara. Olha, é difícil, cara. Eu não tô mais com essas habilidades de jogos assim. Caramba. Nem dá de jogar ali pro cara ver direito. Vai. Calma, calma. É que é um jogo que você não pode ter pressa, né? É estratégia, mano. Estratégia. Ah, ele vai virar. Ai, meu Deus, cara, não deu tempo. Nossa. Não, cara. Cara, é difícil, hein? Eu não vou conseguir nem passar a primeira fase, mano. Calma aí. Tá, ele consegue subir? Ah, dá pra subir aqui, ó. Ah, esse cara ele enxerga até... É, ele enxerga até lá, velho. Isso aqui só fica de costinha, né? Cara, o bagulho não é fácil, tá? Meu Deus, mas da onde? Mano, os caras têm as visão muito além do alcance. Não é fácil. Eu esqueci essa galera aqui, ó, em volta. Ó. Oi. Tem visão em tudo quanto é canto. Como é que eu vou passar? Eu me enfiei no pior lugar, eu acho. Só se eu vim por aqui. Mas desse cara. Bom. Eu acho que era melhor eu ter vindo por aqui, meu. Por trás da casa. Vai vir aqui, ó. Ó. Ficou aqui no mato. Tá, tem aquele ali. Eu vou ter que jogar uma pedra pra ele não me ver, né? Pá. Vai, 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 vai. Não viu, não viu. Nossa, mas como é que eu vou subir, né? Porque tem esse aqui, ó. Cara,
Eu tinha que ir por cima, na real, pra pegar a chave. Ferrou. E agora? Cara, não tem como ir me arrastando. Pô, podia ter um lance de se disfarçar, né? Matar os caras e se disfarçar. Pô, ia dar bom. Ah, eu esqueci do cara ali de cima, mano. Não vira, não vira. Antes de fazer, cara. Bom, gente, eu não vou me prolongar muito aqui, senão o vídeo vai ficar muito longo. Foi mais ou menos pra mostrar aí como é que é o jogo pra vocês. O jogo é maneiro, tá? Provavelmente eu vá trazer ele pras lives. Mas é um jogo que ele é bem cadenciado, né? Você vai jogar ele de uma maneira bem lenta. Vocês estão vendo aí que não dá pra sair na loucura, né? Você tem que realmente fazer jus ao estilo, né? Que é o game de estratégia, hein? Em tempo real. E é isso, né? Espero que vocês tenham curtido. Eu vou tentar aqui mais uma vez. Deixa o likezinho, se inscreve se não for inscrito. Seja bem-vindo se chegou hoje através desse vídeo. Fica ligado aí que sempre tem videozinho novo, tá? Sempre tô trazendo novidades. E até a próxima, beleza? Valeu, falou, fui!